O ano de 2023 começou cheio de novidades. E aqui no SEAB, novidade é o que não falta. A gente aprende, a gente faz várias experiências. Aqui no SEAB Júnior, nós formamos os protagonistas que criam o futuro com as suas próprias mãos. Eu gosto de matemática. Eu gosto muito da escola, ela é muito legal. E aí, o recreio também é muito legal. Quem não gosta do recreio, né? No SEAB Júnior, criamos a base para nossas crianças. Eu estou muito feliz para aprender coisas novas. Eu sou muito feliz aqui no SEAB. If you wanna be a bilingual kid just like me, come to SEAB.